Agora vou ficar logo mesmo. Olá. Oi, Dani, tudo bem? Como é que você tá? Tudo bem. Tudo bem. O que, que vai ser hoje? Uai, hoje vai ser radical. Você lembra que eu tive aqui e fiz um corte médio? Sim. Eu tô fazendo um tratamento de quimioterapia, câncer de mama, que ataca as células do tubo capilar. E isso é muito vertiginoso, assim. Então hoje eu acordei com o cabelo caindo, literalmente. Pegastura de olhar. Então é o seguinte, eu tava pensando em fazer uma máquina 2. Não raspar completamente, mas deixar um pouquinho aqui em cima. E depois esse é um pouquinho que vai, obviamente, cair depois, né? Mas pra ir me acostumando um pouco com essa perda total de cabelos que, né? Eu queria fazer alguma coisa intermediária, que não é um corte de cabelo, eu quero raspar, mas raspar. Eu queria... Corte com louco. E aí eu pensei numa máquina 2, assim, alguma coisa que deixasse um pouquinho, sabe? Mais fácil visualizar. Seu rosto é tão bonito, eu acho que eu deveria tirar. Tira? Tira. Tira. Tira porque sabe por quê? Porque vai cair. Deixa. Aborígenes, australianos, os índios africanos, brasileiros, eles têm uns ritos de passagem, né? Que são essas transições, assim, esses marcos, né, de transformação, que são super dolorosos, assim, fisicamente dolorosos mesmo, né? E espiritualmente dolorosos. Uns ficam isolados, outros têm que brigar com espíritos. Você tem que enfiar a mão numa luva cheia de formiga. É mais ou menos por aí. Você já tinha feito isso antes? É. Nem eu. Quem é essa? Engraçado, né? Que alguém me disse que eu tava com tanto medo, né? Tanto medo. Desde o início, coisa que eu acho que eu tive mais grilo, assim, mais pavor, né? Sempre cultivei os cabelos e tal. Foi a ideia da careca e tal. E alguém disse que dói menos do que a gente imagina, só pode ter a ver com esse ritual mesmo, assim, com essa, alguma coisa que te dá o sentimento de que você conseguiu, sobreviveu.
certa beleza da dignidade, sei lá. Isso aí. Finito.